Como vocês podem ver, hoje estou de camisa. Estou de camisa porque vou falar de um assunto sério. Como diz meu amigo Tiago Costa, queres falar de um assunto sério? Vista uma camisa. Sim, ele é comediante. Antes de entrar num assunto sério, eu vou declamar um dos poemas mais importantes da nova geração. O poema pertence a Carlos Cruz e é o seguinte: estou a viver a vida tudo de uma vez. Estou a viver a vida tudo de uma vez. Aú, eu te cuio bué, tipo o fim do mês. Aú, todos os dias, sola vermelha nos pés. Aú, aú, é o que vamos dizer a todos aqueles que duvidaram que Angola está a progredir. Aú, é aquilo que vamos dizer a quem dizia que Angola tem um presidente há mais de 38 anos. Temos um presidente novo. Houve eleições em Angola e temos um presidente novo. E daqui a 10 anos vamos ter outro presidente novo. Ou daqui a 5, porque vai haver eleições. Mas estamos a progredir. E neste novo mandato, deste novo presidente, que vem lavar a casa, pôr a ordem, mudar as coisas, trazer dólares, acabar com greves, melhorar a saúde, a educação, a formação académica, nós vamos todos mudar de nome também. Vamos casar com a Bernarda Lourenço, os nossos filhos vão se chamar Pedro Lourenço e a minha mulher vai me trair com alguém com o nome de Lourenço. Sobrenome, preferência. Sim, é um assunto sério. Que é um país que está em pleno progresso. Nós vivemos séculos de colonização, depois vivemos décadas de guerra, vivemos menos de 20 anos de paz e hoje temos um novo presidente. Sim, é o João Lourenço, mas poderia ser o Abel ou o Daniel. Houve eleições e nós fomos votar. Nós jovens saímos de casa e fomos votar. Fomos escolher o nosso candidato. Daqui a 5 anos vamos escolher outro. Daqui a 10 vamos ter outro. Porque é assim que vamos mudar. Não adianta nós questionarmos o país se nós não fizermos a nossa parte. Faça a sua parte, ajude. É verdade, porque não é só o governo ou o Estado que tem que fazer a sua parte. Nós também temos que fazer a nossa parte. Porque progredir não pode ser só um lado. Temos que progredir todos. Sim, esse era o assunto sério que eu trazia. Já agora, não se esqueçam de baixar a mixtape do Jay-Z, que saiu exclusivo aqui na Bantamweb. Também temos uma entrevista com Easy e Roja, que lançaram o um EP Marés Vivas. Nós somos a Bantamweb e eu sou o Edi Pipocas.